Seja bem-vindo ao canal Sábio Motovlog. Simbora, Citonho, vamos embora. Já passei um desesperinho ali, mas agora já aliviou. Vamos passar pro desespero de novo. Vamos embora. Citonho tá aí, Citonho é fofa terra, pai. Aí é diferente. Olha isso, mano. Que lugar bonito. Caraca, que lugar bonito, mano. Tá maluco. Opa. Aqui é no 12. Mas nem pra acelerar, que se o cara der um vacilo aqui, menino, cai lá embaixo, é morte. Morte na certa. Opa. Olha que massa. Eu tô olhando muito pro abismo, daqui a pouco eu caio. Olha que visão, Citonho. Bora, bora, boy, dale. Chama na pressão. Ó, no 12, no 12. Brabo. Caraca, que lugar, mano. Que trechinho, viu? Que trechinho, começou a trilha já. Ai, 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 ai. Apressadinho. Cuida, apressadinho. Pra levantar a poeira na cara do cara mesmo. Eu curti a paisagem, mano. Curti o momento. O negócio tá querendo passar o outro. Chama na pressão, seu menino. Ah, lá vem subida. Vem subida, já tem um ali enterrado. Eita, citou e foi embora, dale. Eita, eita. Olha o de mantelo, citou. Esse tá no lugar bom ali, ó. Opa! Cai não, cai não, cai não, papai. Cai não, cai não. Fica aí. É carga! É pressão, viu, gera? Bota pra moer! É, gera! Eita, caiu outro ali.
Cai outro ali pra cima. Gera também se. Eita, eita, eita. Bota pra moer, bota pra moer. Chama, chama. Eita, porra, bota pra gerar. Mandou o grau. É, é. Tá vendo? Dale, grau, grau, raspão, raspão. Chama. Dale, costa, dá um rabetão, rabetão. Aê. A embreagem saiu aí. Ei, se tô a embreagem escorregar. Ei, tô, morreu. Rapaz, botogera no bolso. É desordem, viu? Passamos aqui na laminha e boas. Ai, ai. Descer agora que o Citon vai fazer uma imagenzinha de drone ali. Eita! Ah, porra! O modo enterrou aqui. Tá maluco. Só descida braba! De lama. Só lama. Pneuzinho aqui, eu tenho certeza que tá só o quiabo. Mandar ele lá pro rio, lá do rio fazer um takezinho. Pelo rio ou não? Entendi não aí. Arrocha o nó? Hã? Beleza, na hora. Chama no gogó. Bota a pressão, furando. Dá, dá o gás. Bra. Ei, já tem uma bolsa aí. Bra. Aqui mesmo, é? É. Se não for, vai ser. Opa! Olha o buraco, se tome. Valeu! Porra. Foi. Ah. De pedra, mano. Foi. Foi. Bem bacana, não. Mas foi. Mano, o cara faz força, viu? Vai pagar mesmo? Acho que é. É. Dale! Vai subida. Op. Acho que é por aqui, né? Que tem uma setinha vermelha. Ah, Maria, ela vem Citões. Citões vem. Brabo.
pra lá. Opa. Errei a curva. Maria. Essa moto desse tom é uma CRF250X, né, importada 4 tempos. Andei nela já, mano. É braba a moto. É outro nível. Bora moer. Bora pra ali, né? Tchau! Olha a comidinha ali, galera. Bora, Citonho. Olha as galinhas, dona Maria. Pra... ó, a visão, mano. É isso aí. Ai, ai. Meu Deus. Ui, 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 ui. Bora, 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 bora. Se tô ainda na minha cola, Ave Maria, dá até medo. Maria. Opa! Ei! Opa, tudo em ordem? Chama! É pra cá, né? É. Pra cá, esse tá atrás de mim. Medo, medo. Já faço umas roiadinhas. Sozinho, mas enquanto tá atrás, dando uma pressão. Pra que lado, Citonho? Descendo, né? Caraca. Tá maluco? Ei! Cadê os caras, hein? Tô ouvindo barulho de aceleração. Certinha, certinha, então estamos no caminho certo. Tá maluco? Mano, trilha difícil até pra conversar, dá trabalho. O cara conversa, se distrai, tá ligado? Ui! Olha. No meio! De boas. Então não tem medo de nada não. Mas porque também está na trilha, entre aspas, é algo que é passável, né? Dá pra passar. Oi, passei. Pressão, viu, aqui. Vou parar pra trocar a bateria da GoPro, que já tá. Vamos ver se consigo ver. Tá no amarelo. Ou seja, uns 20% pra menos. Daqui a pouco ela fica no vermelho e... eu vou até ela acabar, porque eu tô com os três aqui carregadinha já. Galera, deu uma desaparecida aí, ó. Chama! Tá na frente, não? Acho que já era na frente.
Tenho quase certeza que Gera tá na frente. Acho que Gera tá pra frente, Tony. Não tem ninguém atrás da gente não. Ficou só um boy lá que tinha a moto, tava com a moto quebrada, uma Bros. Mano, o que mais cansa é porque toda hora você tá fazendo tensão, tá ligado? Pra algum lado. Porque nunca a pista é reta, aqui tá subindo. E é toda hora assim, ó, pra um lado e pro outro, ó. Mesmo que você não veja tanto aí na GoPro, mas o cara tá sempre... Ó, sempre subindo, ó. Ó. Olha. Ó, já vi que tem um banho aí, ó. Olha aí! Gera tá na nossa frente, não? Ah. Ai. Trocar a bateria da GoPro, se carregou. E galera, se liga nesse lugarzinho. Que a gente parou aqui pra dar um mergulho, mano. Eu tava ali dentro, ó. Putz, mano, um banhozinho. Ah, bom demais, mano. Tá maluco. Uma trilhinha sem banho. É uma trilha incompleta. Ai. E pra vocês que falavam aí, ó. Comprei outra luva, viu? Vocês são falador, viu, mano? Agora vamos ver como é que eu saio daqui, né? Eu botei a moto num lugar aqui meio bizarro. E aqui escorrega. Eita, meu Deus do céu! Ai, meu Deus. Tá vendo aí? Porque eu só arrumo um problema aí pra minha vida. É porque eu invento de botar a moto aqui pra tirar foto, será? Ah, levei duas ferroadas de maribondo. Três, na verdade. Mas só uma tá doendo, então tá valendo. Ligue, motinha, ligue. Bora, bora, né? Tudo certo? Mano. Por isso que eu agradeço a Deus quando eu venho pra trilha, viu? Porque um lugarzinho desse tem que agradecer. Bora, Gera! Ô! Oh, chama! Gera, bota pra moer, Gera. É. Olha, é só subida, mano. Não tem paz não. E as botas cheias d'água, pesando 300 quilos. Ixi. Subidinha, pô. Vamos por aqui, né? Eita, peguei um lugar ruim, mas vai, agora vai. Chama, chama. Opa. Vamos pra cá. Ah. Oh, 250, vem a pressão, vem. Cobrindo poeira agora. Olho cheio de poeira. Opa! Agora sim, Gera. A gente comeu quase nada hoje. Ei.